Quando perdemos um amor, parece que o sofrimento e a tristeza jamais terão fim. Ficamos sem saber como iremos continuar nossa história sem a pessoa amada. Ficamos sem chão e sem vontade de continuar. É tudo muito difícil. Mas é importante, nesses momentos, extravasar nossos sentimentos, chorarmos tudo o que tivermos que chorar e sentir a dor. Mas o que não deve ocorrer é a permanência nela. Temos que nos esforçar para sair do sofrimento e retomar a vida normal. Por mais difícil que seja aceitar isso, é importante saber que na vida algumas vezes é assim. Amores vêm e vão. Mas o seu amor próprio, esse deve permanecer. O amor próprio é aquele que nos dá força para seguir, para continuar a viver nossa vida da melhor forma possível. Olha, se você está passando por um momento assim, se você sofre por amor, se você sofre por alguém que foi embora, se você ama alguém e não é correspondido ou correspondida, lembre-se sempre do que vou te dizer agora. Um dia, você vai encontrar alguém que te olhe nos olhos e te aceite do jeito que você é. E quando esse dia chegar, você vai compreender por que tantas outras pessoas te feriram e o porquê não retribuíram o amor que você ofereceu. Nesse dia, você estará madura ou maduro o suficiente para ser amada ou amado como sempre sonhou. Saiba que amores imaturos não costumam durar. Hoje, a dor pode ser incômoda. Parece que não vai passar. Mas um dia ela vai te servir para amadurecimento. E aí você vai entender que para poder sentir o perfume das flores, é preciso passar pelo processo da plantação. Te desejo tudo de bom e que você seja muito feliz.